No, no, no. Very good. Oh shit. Daddy. Oh my God. Where are you? Go. Go, let's Go. go. Go, go, go. Nayara friend, fam. Yes. No speak English. No. You Pablo Peruvian. Brazil Portuguese. You know, hi, Brasil, Español. un poquito, espanhol, Oh, um yeah. pouquinho, poquito, poquito, Oh, yeah. poquito. Jogou ¿Dónde demais. caemos? Alameda. Ah, tu fala espanhol? Sí. Yeah, very good. Por eso puedes hablar español, Y yo porque no te entiendo. no entiende nada. Ajá, así habla así. Ah. Usaste traductor Google? Un poquito. No, no. No, no estoy con traductor. Ah, okay. You tienes Instagram? No. No. No, no me gusta tanto estar en cosas así. Ah, okay. Você e o joga no computador, né? Sim. Yeah. Caraca, tem gente com avião já. Nós, eu e você jogamos muito na partida anterior. Habla español por tercera vez. Ah, é verdade, é verdade. Eu vou traduzir, eu vou ter que traduzir. Tradulation. Tradulation. Não abre espanhol, pouquito. Oxi, oxi, oxi. Ah tá, eu só tenho AK. Caraca, tem um cara aí. Oh! Desculpa!
Español. Peraí, peraí, peraí. Desculpa, seria o quê? Deixa eu ver aqui, peraí. Es casi igual, solo que tienen ustedes otro acento. Não, eu e Rai vou traduzir no Google para falar com você. Español o inglés. Espanhol. Ou inglês, você prefere o quê? Espanhol ou inglês? Inglês. No, español, español. Melhor, né? Me confundí. Dá para entender melhor, dá para entender você falando. Te estoy entendiendo un poquito más. Um pouquinho mais, né? Opa. Entender um pouquinho mais. Ah, não. Ó, escudo. Ya tengo. Já tendo. Ya tengo. Baú. Baúzito. Nossa, tá cheio de loot aqui, mano. Opa. Tarefa. Qualquer achado não é roubado. Missão. Elimine. Elimina. Elimina da Besticagi. Ué, onde tá esse cara? Aqui, ó. Go Ladina Ladima Ladina Lavina Lavina. Ah, é pra lá. Quer achar um carro? Ai, cara, la zona. La cara, la zona. É, minha a zona. Achar um carro. Zona. Zona. Zeta. Zona. Z-O-N-A. Sona. Sona? Uhum. Ok. Tem carro ali, ó. Carro. Go. Carrito, carrito. Apura que te mueres. No, não morrer. Venha, vem, vem. Já corre. Corre, corre, go, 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 go. Ah, não. Não enxergo nada. Ahorita te muere. Estou quase morrendo pelo gás, zona.
Botiquín, botiquín, botiquín. CK Pro, man. CK Pro. Seu José, seu José. Corre. Lo. Lo. Aló. Oi, oi, hola, hola, hola. Nos morimos ya. No vale la pena. Aqui, ó. Eu coloquei aquela ali, ó. Tá faltando. Queimou, boy. Não, não deles risada, não deles risada. Ustedes mucho mal. Ustedes, Nayara, mucho mal. Tira marca, pode tirar marca. Pura. Go, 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 go. Usted, iremos morrer para zona. Vai, vai, pode ir, pode ir. Não, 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 salva não. Vai, vai, isso, isso, isso. Go, go. Ih, eu morreste. Oxi, você morreu também? Espanhol. Espanhol, por favor. Ah. Espanhol. Vuelve a la central. La central.
que gostei de traduzir. Criativo. Hã? Criativo. Pode ser, go, criativo. Aham. Calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí. Listo. Criativo. Ok? Uhum. Não, calma aí, vai. Eu vou traduzir pelo Google. É cansativo demais, viu? Vamos tomar um banho pra tirar as crecas. Seu Zé, bota tomar cerveja, seu Zé. Bom, sem álcool. Deixa o seu José tomar, cara. Ele tá tomando medicamento. Espanhol. Você. Ostere. Ostere. Jogar. Oste. Você joga muito bem. Ó, aqui, ó. Aqui, gol. Aqui. E aqui, ó. Aceita. Acá. Não, aqui, Nayara, aqui. Gol, aqui, Nayara. Pois seu é, Zé, eles não mordem não, seu Zé? Eles não mordem não, seu Zé? Pode não, tranquilo aí. Gol. Olha lá. Seu José, e eles viajaram de boa. Eles viajaram de boa. Rapaz, nem parece que tem cachorro dentro. Eles ficaram no pertinho. Sério, seu Zé? Quietinhos. De cachorro. Espera. Gol, Nayara. Gol. Pega lá, Nayara. Aí, ó, tá vendo? Dona Maria, eu chamei todo mundo, só foi o Matheus. Dona Maria. Você é apelona. Maiara viciada. Mayara. Un rato, no encuentro un arma, espérate. No encuentro arma. Espérate. ¿Dónde está? Mayara. ¿Dónde está ahí? ¿Dónde está ahí? Onde está aí? Mayara, onde está aí? Onde está aí, Mayara? Onde está aí? Onde está a Mayara? Mãe, você não pode estar fazendo isso. Seu José. Vem cá, chega. E elas viajaram de boa, seu Zé. Rapaz, era na boa, você sabe. Nem parecia que tava dentro de um carro. Caraca, sério, mano. Foi tranquilo. Que da hora. Dona Maria, ainda falei pros caras, ó, vamos cortar o cabelo. Só o Matheus que foi. Vamos
Só o Matheus. Mira, vem, mira. Mira, muita mira. Mira, muita mira. Não, eu tô falando com a menina. Fala espanhol. Mira. Sou eu. Oxe. Como? Ué. Tienes que ganar esa partida. Tienes que ganar esa partida y ahí va a salir tu retrato. Espera ahí, espera. Mira, ven. Mátame acá. Calma aí, calma. Não, mas eu falava. Aí quando eu olhava o celular de novo, eu fico, bicho, já tem uma hora que eu não falo. Já pode ter acontecido alguma coisa, um carro pode ter capotado. Ave Maria. Aí eu, e aí? Tinha hora que eu me distraí aqui com alguma coisa, quando eu via, 5 minutos. Eu só ficava pensando, Não, dona Maria, eles não respondem no zap. A gente manda mensagem, Onde está aí? Ah. É, Mayara, onde está aí tu? Cadê você? Ah, achei. Onde está? Certo. Ô, mãe, eu disse, ó, essa cartolinha, né? Eu não aguento, não. Essa cartolinha, não. Ah. Nada. Nada? Ô, eu ia lá no Carrefour comprar essa moto. Eita, dona Maria. Eu vou arrumar, dona Maria. Onde está aí? Outra vez entrei. Outra vez você me matou. Outra vez você me matou, Mayara. Mayara. Onde está aí, Mayara? Acá outra vez. Acá outra vez. Como faz Lá aquela é. Imagem grande? Yeah. A Já imagem. Que me mate. Gigante, a imagem gigante. Já yeah, mata-me. Hã? Mata-me. Yes. E agora mira. A mira? A mira? Vê? Ah. Aí está a tua imagem. A ver, já lo viste? Não. Não vi. Ah, ali em cima. Que massa, velho. Que da hora. Então tu mata e eu... Eu quero de novo, eu quero de novo. Deixa eu ver, Não, não, não. Olha que da hora. Não. Não mata, não. Mata, não. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Caraca, que da hora, mano. CK anônimo. Que da hora, mano. Não sabia disso, não. Não sabia. Ó. Gostei. A Alexa tá brigada com ele, dona Maria. Ele deixa ela sozinha aí, ó. Tere. Mayara. Tem uma profissão. Quem vai?
Paulo Fenômeno, com 19. Roberto Carlos, campeão mundial. Alves, campeão mundial pelo Corinthians. Aqui é campeão mundial pelo Brasil. Ah, não! Aqui é campeão mundial pelo Corinthians, ou pelo Brasil, e aqui é pelo Corinthians. Tem Tite, técnico da seleção. Oi? Tem todo mundo aqui, quem você quiser. Chegar as barras de ceia. Foi a mata de me deu isso aqui. Aí Zé ficou com inveja e botou essa porra aí. Isso aí nem assinatura isso aqui. Eu ia arrancar, mas deixa ele ser feliz um pouco, né? Que não tem. O Zé é viciado no Palmeiras. Ai, oh, meu Deus. É, tá um violão aí, mulher. Ai. Vamos. Tinha uma mesa de jantar aqui, nós tirou. Não tirou não, o Ítalo levou. Ah, sim. Aí a gente nunca mais comprei outra, mas às vezes faz falta ter uma mesinha pra ficar sentado. Ah, que é um domingo pra essas coisas, né? Aqui, mano. Quando o Zé chegou, o Zé voltou. Ainda bem que eu não vou ficar muito tempo, né? Porque se você fosse ficar, esse negócio de Palmeiras essa ideia amanhã já. Mas não, o Zé vai chegar aí. Da eu tiraria hoje em dois aí. Mas é porque o apartamento foi sujando. Isso aqui? Foi sujando o apartamento. Pode voltar pra Paraíba. Cada um. Mas essas coisas que a pessoa coloca dentro do quarto da pessoa. Me diga uma coisa, você trouxe um pipa? Matheus, olha, eu ainda... Eu tô vendo uma caixa da São Brás ali. Cadê? Quando eu cheguei aqui... Osmar Rui perguntando pro Pipos. Quando eu cheguei aqui... Casais não tem? Oi, fala oi. Pra ela. Quando eu cheguei aqui, meu quarto era aqui. Os meninos perguntando pro Pipos. Por Pipos? É, quando eu cheguei aqui, meu quarto era aqui. O quarto de Ramon... E eu vim no meu quarto. Era o mais ah, top, Suzy. O quarto era aqui, ó. E o outro dessa quarto sala? Era de quem? Hã? Só de Thiago. Aí depois eu fui lá dormir com o Thiago. Detalhe, eu fiquei chamando ele por não sei quanto tempo, até o dia que eu... E Ericão, ah, seu Zé, mas tá... E a galera aí do... Tá tentando. Ah, o Free Fire já é, seu Zé. Quer passar, seu Zé? Não, não, pega um, pega um banquinho ali, seu Zé. Cadê, filho? O negócio? Doce, aquele docinho ali? Cadê, tem um docinho? Ah, tem um negócio...